Fala pessoal, vamos dar uma voltinha com o Jetão aí. Tem dias que eu não trago vídeo com ele. Fazer um videozinho noturno aí pra vocês. Tempinho chuvoso. Falou alguma coisa? Não, não mexi nele não. Tá chegando um pouco atrás, Gabi? Vai chegando um pouco? Tá dando pra enxergar? Hã? Levantar mais então. Melhorou? Atingiu a temperatura. Agora atingiu a temperatura da água. Agora dá pra dar uma aceleradinha mais forte.
Não sei como é que vai estar lá. Estamos ali, o pessoal indo ali no... Nós vamos ali na Vitória Wagen. Nós somos convidados para participar do evento que vai ter do lançamento do novo Taos. Aí estamos indo atrasados. Ver como é que tá lá o hotel. Foi bem? Lagoa. É, tem as poças d'água, né? Esse horáriozinho, é trânsito. 7h30, o evento começa às 18h. Nós vamos chegar lá umas 7h40. Vamos ver como é que vai. Como é que vai estar. Hã? Tinha lugar. Eu não gosto de andar desse lado aí, não. Devagarzinho aqui. Ô tio, você vai ou não vai? Deve ser mulher. Desenhada a Barbiezinha na caixa ali, ó. Aí, agora que ela. Ai, vai. Quer que ela tá mostrando pra cima de 60? Vai, 60 vai de lá então. Quer andar de 60, anda na direita, filha. Quer andar de 60? Ah, elas não mandam. Elas não mandam passar por cima, não passa. É igual onde uma doida me mostrou o dedo. Eu falei, rapaz, eu tava com o golzinho na época. Tava com o golzinho, ela tava no PCX, ela lá direito. E tinha um carro mais na frente assim, ó, igual tava ali, não tinha como eu passar e ela segurando. Aí eu peguei e colei na traseira dela, ela foi e pegou no freio, olhou no retrovisor, viu que eu tava na traseira dela, pegou no freio. Quando ela pegou no freio, eu não tirei o pé não. Falei, vai, vou empurrar ela. Quando ela viu que eu ia empurrar ela acelerou a motinha de novo todinha assim, ó. Acelerou e foi. Aí depois eu peguei, entrei pra direita, passei na frente do carro, não saiu. Eu saí pra direita assim, ó, aí ela pegou, foi, passou a quebra-mola, foi e me mostrou o dedo. Aí eu já ia virar meu, só fiquei olhando pra cara dela e rindo. E é corajosa, já pensou se eu fosse atrás dela? Podia ir atrás dela e derrubar ela. A mulher é tonta, a mulher é doida. As mulheres casar não tem medo não, não tem medo do perigo não. É, agora tá certinha, vai na direitinha quietinha. É, ninguém, não dá nenhum, não rola.
Não, você fica tem que estar dançando, vai pra lá e pra cá. Parou o semáforo ali. Agora que eles abrem. Aí, ó. Não sei se eu vou lá, se eu vou aqui. Por lá tem que virar pra direita. Aqui mesmo. Você vai pegar a rodovia já? Voltando? É, ela pega lá chegando já. Aham. Vamos ver como é que tá aqui. Vai, passa por aqui a entrada. Vai mudar a entrada? Mudar. Ah, ali pode entrar também, ali, ó. Na saída ali pode entrar também. Ah, tem. Tem algumas pessoas. Tem. Duas, três pessoas. É, papelzinho. Como que chama o nome? É isso aí, galera. Estamos saindo aqui da Vitória Wagner. Viemos ver o lançamento do Taos. Agora vamos pra casa. Eles tiraram do carro, vai pra vestir.
8h46 e ainda tem trânsito. Seta não tem. Se ligar da seta, não tinha dado farol pra ele, mas não liga nem seta. Ó, até PRF tá aí. Eles lá. Leva o eco aqui, galera, ó. Vou escutar o eco aqui debaixo do túnel, ó. Oh, aí sim, hein? Aí ronca bonito. Ô, caminhão, você vai. Olha aí, vocês vão no meio, tá fechado lá.
Agora eles vão pra cá. Como é que pode, né? Você não tava esperando isso. Eu fiquei já meio na experiência, mas estava no meio. Aí o track aí, ó, Paulinho Track. A lanterninha dele ficou bonitinha. Parece que tem mais botão do que aquele outro já. É, dá a impressão que tem, né? Mas porque tá desligado a luzinha. Se ligar lá também tem bastante botão. Gostoso essas trocas de marcha quando essas rajadas. Massa. Ó. Não estralo não. Ó, massa essa hora desse estralo. Aí distraciona, o controle entra e ele pipoca. Ó, 320 aí. É isso aí, galera. Foi mais um videozinho aí pra vocês do Jetão. Aí já disse que eu não trazia vídeo. Quem gostou aí, curte, compartilha, se inscreve no canal. Que assim que der, nós estamos postando mais vídeo. Valeu, galera. Pra quem veio até aqui. Fui!